Parece que alegria e ousadia foi o tempero dessa vitória. Queria que você comentasse um pouquinho para a gente, né? O Aparício, o seu psicólogo, conversou com a gente, falou que alegria e ousadia foi o tempero para essa vitória. Acho que hoje foi um temperinho novo. Hoje de manhã, logo quando ele chegou, ele me trouxe essa metáfora e falou que eu ia ter que ser usado na quadra, ia ter que arriscar, e enfim, até citou o Neymar como exemplo, que ele tem escrito na chuteira dele. Enfim, eu teria que fazer meu jogo, eu teria que me arriscar um pouquinho mais, porque ele é um jogador muito sólido, que joga no fundo da quadra. Então, para eu ganhar os pontos mais fáceis dele, eu teria que me impor e me arriscar muito mais do que os outros jogos. Mas foi um grande jogo, só tenho a agradecer a toda a torcida aí que veio hoje. E o quanto é importante o trabalho do Aparício para que você renda bem na quadra, Feijão? A gente já está trabalhando há quase 3 anos. Eu acho que a minha parte mental, acho que é a parte que eu preciso melhorar mais, né, no meu jogo, para eu ficar um pouquinho mais concentrado, perder um pouco menos do foco durante os jogos. Muitos jogos que eu perdi no ano passado foi em conta do mental. E com certeza o Pê vem fazendo um grande trabalho, não só comigo, mas com outros jogadores, né, no circuito. Ele é um grande cara. Não, eu tenho que agradecer não só a ele, mas como toda a minha equipe, né, o Pardal, meus preparadores físicos, minha fisioterapeuta, minha nutricionista, enfim, acho que toda a minha equipe é uma grande equipe, uma super bem montadinha, super bem estruturada. Só tenho a agradecer a todos e a toda a galera que veio hoje para me ajudar. Muito bom. Então, começando o ano com o pé direito, né? Com certeza com o pé direito. Na primeira rodada eu tive 4 match points, né, contra. Poderia ter saído na primeira rodada. Acabei safando esse jogo e fui jogando, ganhando jogo após jogo. E 5-6 dias depois estou saindo com a taça. Acabei que eu cancelei meu voo para a Austrália, né? Mas acho que foi por uma grande causa. Vai acabar que eu não vou indo para jogar o qualificatório lá, mas acho que vai ser com certeza foi por uma grande causa. Enfim, sair ganhando aqui no Brasil, primeira semana do ano, só me traz muita, muita energia mesmo e muita confiança para prosseguir para os próximos torneios agora. E a torcida empurrando em peso, né? Com certeza, só tenho a agradecer a todos. Feijão, parabéns, sucesso para 2014 e muitas vitórias. Valeu, muito obrigado, valeu.